Comer, porra. Comer é vida, mano. Matei ainda. É isso, 4 down? Ai, tá, o último tá bom. Tá, meia dúvida, fui água. Não, aí. Já, foi pouco, Kurt. O inimigo está pegando o hard point. Você puxou melhor. Tá no muro, tá no muro. Muro, tem um muro cego. Boa. Flipou? Vamos. Flipamos? Ainda não. Ai, mano, que é isso? Esse é uma pele. Aí tem que ficar preto, preto. Você morreu pra mim, né? Aham. Tá, acelera embaixo, acelera embaixo. Baixa ali, baixa ali. Morto. Mano. Diga que eu tenho, fecha a soleira aí. Cara, eu tô em palma. Ah, esse cara veio na frente aqui. Eu vou puxar, deixa eu jogar daí. Tem dois, acelera embaixo, boa. Tem outro no tanque parado. Acelera, pro show. Peguei. Vou matar tanque, Matei tanque. Ah, Zig, mano. Tem Zig em cima, varanda. Eu matei você, mano. Isso, aqui longe. Tô indo. Ele puxou P1 aí com vocês. Tô indo próximo já. Acelera. Vamos, rapaziada. Nasci na próxima. Hardpoint is active. Tá, Zig, velho. Tem na rua, entrou ponto. Dois, Mendor, mais um. Tem outro, três. Peguei, pegou os três. Tem rua? Ah, ele tá no muro da rua. No muro do P1 lá. Tá no muro. Tem cozinha. Tudo irritado, cozinha, muito irritado, tudo muito irritado, mano. Tem que meter o pé. Peguei. Au! Ai, foi. De bode. Você pulou na frente do cara e. Tô próxima já. Fudeu. Nossa, fui carregar minha arma. Passou Zig. Passou mais um Zig. Itália. Já tem um P2 aqui, rapaziada. Ah, Zig, um tiro. Não, outro. Não é esse, outro. Tá no Zig, um puxou. Nossa, esse puxou, mano. Mataram. Tem dois P2. Porta P2. Tá absoluto, mano. Como não deu daqui? Ah, tá jogando P1, ó. P1. Pô, tira aí, na frente, mano. Tem mais um. Zig, me deitado. Vai próximo. Bora, próximo. Vou pro L. Ah, no Zig. Pisa ponto. Vem ponto, que eu tenho rua. É, túnel rápido. Tô marcando o P1. Não vem. Rua. Desceu. Boa. Vou pisar. Ele pode ter ido fundo. Veio fundo. Nasceu fundo. É, morri. Tem outro árvore. Pode ajudar você. Desceu. Dois top. Dois. Mais um top. Amassado, tá amassado, toma um tiro. Ai, tá estonado água. Lama eu tenho. Top. Desceu. Tem dois na zona.
quadrado, frente. Todo quadrado, todo quadrado. Tá lá ainda, Frenesi. Tem por, portal? Tem zig, zig embaixo? Eu tô zig, tinha um portal, tá? Baixo, foi fora aí, não. Boa. Peguei. Ah, tem um bem no zig aí, ó. Portal. Boa. Tem dois, três, acelera em cima. Ritado, HP tá bem. Fazendo, vocês tem que. Flipa. Jogar mais pelo ponto vocês. Eu vou flipar. Ah, bate acelera. Vem do fundo. Tem duende. Zig morto. Tem P2 já. P2 parado. Ah, já tem trator, puxou lá. Atrás do tanque P2, tá? Trator. Tá no cavalo. Um tiro aí. Tá um tiro no tanque. Boa. Tem outro direita. Boa, foi zig. Puxa, acelera. Joga pelo HP, rapaziada. Joga pelo HP. Vai ter que dominar. Domina, acelera. Tá zig. Vou morrer aqui. Dois celeiro. Ó, tá. Tem vindo dois pelo ponto. Tem um pela árvore. Tem mais um celeiro, certo? Nossa, tá um tiro, velho. Ó, bate acelera, tem. O tiro tá vindo. Tem mais um. No tanque. Tem outro fundo. Um zig em cima na varanda. Ó, tem um nas costas. Vai pra cima. Ó, tem no ponto. Tem main door, entrou P3. Tô tentando ver fundo aqui, puxa fundo. Puxa por cima. Top cima, morto. Cima. Morto. Oh, tem mais um, atrás da porta da cozinha. Vai. Tirei três. Vai gritar nossa agora. Cuidado. Boa. Ah, eu tenho rua. Vai tá atrás da cozinha, velho. Parceiro frente. Bora. Tem mais um, main door. Tem aí, né? Gente, vocês jogaram 3 avançados, vai virar o respawn, rapaziada. Virou já. Oi. Tá na porta. Virou? Quem avançou virou, muito? Virou, gente. Virou. Virou de novo. Vai, bora. Top. Próximo. Tem main door também. Tem top main door, tá? Tá próximo? Ah, te stunei, Danis. Foi mal. Já nada. Ah, eles estão nascendo cavalo ainda. Viado. Pô, eu tô sozinho. Tá na porta. Mais um dentro. Ah, parede, tem dois portas atrás. Dois. Outro miado. Ah, são dois. Tem um telhado, top telhado. Top telhado, vem em cima de você. Olha lá, meu parado, meio. Nasceu, tem mais um P1. Mais um, fundo, esquerda, foi. Ele tá fora aqui. Matei ele. Tá meado. Boa. Pensado. Deixa eu pegar esse cap aí. Hardpoint is ours. Ah, já tem aqui no próximo. Foi. Hardpoint activated. Tem casa, fui torre, tá? Torre, né? Boa. Torre. Pulou, tá perto, pulou, aguentado, impressionado. Matei boa. Ele? Eu preciso de sair daqui. Água. Estou no fundo, tá no fundo. Árvore, um tiro, tá? Acho que tem outro árvore. Me ajuda. Pega um top, fica no top, ó. Tô no top. Vamos, velho. Eu acho que vou morrer pra streak aqui, fica lá curto. Eu não morri. Tem nada, pulou. Quatro de vocês. Ok? Vamos, tem que jogar pelo próximo. Tá, agora, tem dois tratores.
Flipou? No, no, no nosso? Ó, fizeram stun em mim aqui na fonte. Não, eu fui, mano. Ah, dá nada, vamos. Tem um zig-zig. Avançou em mim aqui. Tem zig-zig. Eu acho que ele foi pro P2. Ó, puxou o P2, ele vai... Tem carro preso, tem que usar, tem carro preso. Tem dois. Um acelerou em cima, subindo. Acelerou em cima. O Dex. Ah, ele puxou fundo. Marechal. Frenzy, carro preto. Carro preto. Tem door. Aqui, ó, tem no top, tem no top. Matei. Um atrás lá. Abaixa o vovó, abaixa. Dois zig. Um foi celeiro. Pode ter puxado baixo celeiro, cuidado. Eu tô abaixo do. Um tiro baixo celeiro, mano. Tem a visão dele. Matei ele. Tem outro, matei. Tá boa. Aí vocês pisa, rapaziada, pisa. Pisa aí. Tem dois, um rushando, tank. Tá vindo celeiro aqui. Peguei celeiro. Ó, vai vir frente, Eu vou pisar, Consigo matar ele? Tá, tank. Foi zig. Ele vai celeiro. Ele vai sair de celeiro. Mano, pelas costas, tomei pelas costas. Vamos próximo. Roda, clã. Vamos. Tem dois. Rua, cozinha. Tem mais rua. Tem cozinha. Pisa, rapaziada. Boa, dois down. Três down. Eu tô indo cozinha. Eu tenho cozinha, rapaziada. Cozinha meia. Tô perdido aqui, velho. Calma preto. Boa, você tá na main door aí. Cozinha, vocês têm? Tem, né? Ó, veio do top, rapaziada. Tá no top. Tá na escada, ô Kurtz. Você tá. Tá um tiro, cozinha. Entrou. Ah, matei ele. Me ajuda. Tô esperando vocês. Dois caras na frente aí. Boa, morto. Próximo. Fica pisando aqui. Ele tá passando. Enemy has the hard point. Hard point activated. Morto. Ah, tem aqui pelo Zig. Zig e um tiro. Ah, Mendor, entrou. Contesta, a gente ganha. Ah, pode contestar. Boa. Para. Avancei. Vamos, velho. Bora. Vamos, velho. Triple. Vamos, velho. Vamos, monstro. Matando muito, hein, velho. Eu paguei pelo jogo também, hein. Deixa eu jogar, hein, mano. Vamos, velho. Caralho, 270 frags no time. Vocês são muito que horror, mano. Vocês meio morto, mano. Depois que eu me... mano. Que horror aqui. Tem 1 minuto e 30 segundos. Olha, o mais tempo na zona, mano. Ô, louco. Eu tava de AR. Vocês não estão pra HP, mano. Vamos, velho. Turn it up, better did you bring it back? Tell them better shit again. Tell them that you like that.